Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Já são 3 jogos e nenhuma vitóriazinha para contar a história, hein, Mauro? Que fase esse time está vivendo! Que fase, hein? Diria um grande amigo meu, Milton. Dá até para dizer que o time merecia melhor sorte. Não, não merecia. A batida! Não para frente! Gabriel fez o lançamento para frente. Agora é a vez de Caleri. Vem a batida! A bola saiu e se saiu é tiro de meta. Reinaldo. Brenner. Agora é a vez de Caleri. Vem o passe. Chutou. Gol! Ele não perdoa! Cara que sabe fazer gol. Isso. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Parece que esse time joga junto há muito tempo. O entrosamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física tem feito a diferença. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Adversário, e saiu com ela. Passe pra frente. Alves. A batida! Martins. Tentou o passe. Ele tem espaço para a jogada. Recebeu, vai sair o chute. A bola. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. E vamos ter 2 substituições neste momento. Tem hora, já que você não pode mudar o time inteiro, você mexe aí 2 caras. E é o que ele fez, eu acho que fez bem. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Tô no jogo. Não dá pra ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Enganou a defesa! Ergue o braço, o árbitro termina a partida. Não importa se jogaram mal ou não, o que interessa são os 3 pontos. Milton, eu só não dormi durante o jogo porque eu sou pago para estar assistindo. Mas mesmo assim foi duro. 1-0, ficou lá atrás e o jogo foi um saco. E com isso eu encerro. Agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betti, que me ajudou muito nesta noite. Obrigado, grande Milton.
Boa noite a você que está ligado em nossa transmissão. Estamos aqui naquele famoso clima de chove não molha das últimas horas. Com o tempo às vezes dando uma clareada, às vezes chovendo forte. Apesar do tempo pouco firme, as duas torcidas não decepcionaram e resolveram vir ao estádio para apoiar os seus times. Algo que a gente já esperava, né? Conhecendo a fama que elas têm de apoiar as equipes faça chuva ou faça sol. Que beleza! Estamos no Cícero Pompeu de Toledo, o estádio do Tricolor Paulista, também conhecido como Tricolor do Morumbi. Ah, e a partida já começou, hein? Pablo! Defesa fantástica! Ganhou por cima de cabeça! Defendeu bem o goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Chegou na marcação e recuperou a bola. Rodrigo. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Jogou bem, não deixou o adversário jogar e por enquanto está controlando bem a partida. Ainda não há gols no jogo. Vamos para a segunda etapa. Saiu, mas não vai ter gol para ter essa dancinha, né? Metida de bola ali pro companheiro. Hernani! Metidas com gols, mas agora falta pouco para ela acabar. Estamos nos 5 minutos finais. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Partida. Só o goleiro e os zagueiros estão felizes com o 0-0 que acompanhamos aqui hoje. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Olha, Milton, pelo que foi a partida, acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Eu gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado. Né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é a antiga. A torcida está fazendo a sua. Você precisa fazer mais do que você tem feito, né? E eu não consigo achar nada possível para falar para você. Chutou! Opa! Uma bola dessa não se desperdiça. Pela esquerda. Luciano. A metida de bola. Caleri procurou. Vem a batida. 1-0. Osvaldo. Luciano. Caleri. Brenner. Tentou a metida de... Bateu! A equipe ganha o lateral. Alves. E a bola chegou nele. Brenner!
São Paulo saiu na frente. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vão manter esse pique para o segundo tempo. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Ih, que lugar de perder a bola! Bola enfiada entre a marca. Que foguete! Pra fora! Não vai perder esse gol, não. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Olha o chute! E é gol! A bola sobrou para o atacante. É o tipo de gol que qualquer treinador do céu. Quando não tira de trabalho. Marcou o gol dele hoje. Agora sim. Apita o árbitro, fim da partida. 3 pontos conquistados, uma bela exibição. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? O São Paulo tem jogadores que correm muito rápido com a bola e sobre utilizar.